Tudo bem? Hoje o vídeo de hoje vai se basear em duas coisas. Primeiro, a viagem que eu fiz nesse feriado. E segunda, sobre a votação das músicas que eu fiz no vídeo passado. Então, bora pro vídeo? Nicole, você vai cantar parabéns agora? Parabéns, opa, para de fumar. A semana começou assim, na verdade, terça-feira, começou na segunda, mas enfim, a gente cortou um bolinho lá pra minha irmã, né, teve o parabéns e tal, e não é muito legal filmar enquanto canto parabéns, acho que é meio falta de respeito, então a gente teve que parar de gravar, né. Aí quarta-feira eu não filmei, mas tipo, eu tava sozinho em casa, né, e como um jovem daquela alma selvagem que gosta de fazer festas, deveria ser assim, sozinho em casa. Eu imagino, sabe, em filme, assim, que todo mundo chama amigo e faz festa em casa e quebra as coisas e toma multa e polícia chega. Só que acho que eu tenho uma alma velha e eu só conseguia pensar em dormir. Eu tava aqui sozinho em casa e eu pensei, cara, que legal. Eu vou dormir sossegado. Só isso eu pensava. Hora de viajar, né? Vamos lá. E bora lá. Então chegou a hora de viajar. E minha mãe falou super bem do lugar, só que eu fiquei meio suspeito, tipo, será que é legal assim como ela tá falando? Enfim, vamos ver o que é isso, como que foi? Ok, chegamos. E... meu Deus, que da hora! Chegando lá, o quarto, legal. Bem legal, assim, tá? O esquema dessa pousada é que o cara, ele é um amigo da família, ele comprou uma pousada e transformou numa propriedade particular. Então, tipo, é uma pousada, só que... é particular, então muito da hora mesmo. Aí minha mãe falou, ah, tem quadriciclo, tem jet, tem lobo. Aí eu não entendi nada, mas eu também não perguntei, né, eu deixei quieto. Tem lobo, cara, tem 23 lobos, esse é um deles. Vem, lobinho, vem, lobinho. Cadê o lobinho que mata? Cadê o lobinho que mata? Ai, que gostoso, ele é lobo, gente. Eu chego lá, cara, era um lobo, a gente... tinha uns lobos lá, lobo mesmo, tipo da França, de Portugal, eles vieram. E eu virei amigo deles, aí eu tava sempre brincando e tal, até que chegou um momento que eu acho que o lobo é um bicho bipolar, porque ele avançou em mim algumas vezes, e felizmente eu estou com meu braço inteiro e todos os meus dedos. Mas ele é realmente selvagem. Nós chegamos à conclusão, porque com mulher nenhuma ele briga, só comigo, eu era o único homem lá. Então eu acho que o problema era o meu sexo. Eu acho que ele pegou nessa parte, porque ele ficava avançando em mim. A Nicole, minha irmã, tem 13 anos, abraçava, ele fazia tudo isso, era de boa, e eu não. Hello, darkness, my old friend. Mas aí teve, a gente andou de jet também, só não foi legal filmar, porque vai que cai na água, né? Não foi muito legal. Teve uma hora que eu tava andando na garupa da menina lá, da Lan, ela foi junto, e... ela acelerou, tipo, e eu tava apoiando no bagulho, eu fui pra trás, eu achei que eu ia cair, eu, cara, pra que fazer isso? E eu entrei meio em desespero, aí, só que daí, felizmente, eu não caí e deu tudo certo. Cara, como já disse que é legal, né? Eu vi os outros andando, eu falei, cara, qual a graça de fazer isso? Qual a graça de ficar andando na água, assim? Para com isso, para. É estranho. Só que daí eu andei, como é legal. Agora eu entendo aquelas pessoas que andavam e ficavam felizes. Por isso tá todo mundo feliz em jet ski. Já viu alguém triste? Não, tem, a pessoa tá sempre sorrindo, tá no barco, dá tchauzinho e... nossa, agora tudo faz sentido pra mim. Agora a gente vai andar um pouco de quadriciclo, olha que da hora aqui. Vamos lá. Tá bom, vai. Foi? Bora. Aqui, ó. Dá pra filmar ali, ó. Foi? Ela tá filmando aí. A gente andou de quadriciclo também, que também é uma coisa, um absurdo de legal. Essa viagem foi muito legal. Relaxa, nem parece GTA aqui. Olha isso, eu tô até imaginando o CJ ali jogando sinuca. Essa, por exemplo, era uma das salinhas e eu me senti no GTA. Eu imaginei o CJ ali no canto da sala já. Tá pitando, cara. Você não deveria apitar. Está na hora de ir embora, gente.
Que triste. A pior parte dessa viagem, a pior parte é que ela acabou. E como eu tive que trazer minha irmã, porque sábado, na verdade, foi aniversário dela, a gente só comemorou na terça, eu tive que voltar mais cedo. Então essa foi a parte mais triste, ter que voltar. Na verdade, eu só fiquei um dia e pouco, né? Eu fui na quinta, voltei no sábado. Mas valeu a pena. Essa foi a primeira parte do vídeo, agora a segunda, com relação à votação. Olha aí o que aconteceu. Aqui, ó, domingo, 2h13. As pessoas votaram na melhor música, então em primeiro lugar ficou a primeira música. Em segundo, a terceira. Em terceiro, a quinta. Cara, que da hora, 52 respostas. Pra mim é muito legal isso, sério. Como você viu, a primeira música ficou em primeiro lugar. Eu vou até tocar um trechinho dela já pra você ver. Mas eu queria aproveitar e agradecer todo mundo que participou, porque você viu quantas respostas? 52 respostas. Isso me deixou muito feliz, muito. É o pessoal engajado, então isso me deixou cada vez mais ansioso para continuar esse lançamento. E agora o segundo passo. O primeiro passo era a votação. Já já a gente entra no segundo passo. Em breve eu conto algumas coisas novas. Tá dando zoom na minha cara nesse momento. Vamos cantar um pedacinho dela para quem ainda não ouviu? Eu tô meio rouco porque eu gritei na viagem, mas vamos lá. Saudade que eu dou do teu abraço. De 10 a 10 minutos eu lembro do teu retrato pendurado na parede do meu quarto. Coisa de outra vida, te quero mais que tudo. Essa vontade bate, bate lá no fundo do meu peito, do meu coração. Se transforma inverno e verão. Cada minuto é uma eternidade sem te ver.